cheguei aqui em 2007. Aí assim que cheguei, depois de um tempo, fizeram a pista do Guarani. Aí eu comecei a andar, comecei a colar com a galera, o skate começou a evoluir. E comecei a andar depois no Mangabeira, quando construíram aqui, né? Que é uma pista também boa. E quando eu cheguei aqui em Belo Horizonte, não tinha muita pista não. Só tinha Cidade Nova e só. Depois foi que começaram a construir as pistas, o Guarani, que é próximo da minha casa, Mangabeira, que já é longe, tem o Guilherme Lage também, que é lá perto, mas o foco mesmo é o Guarani e o Mangabeira. E isso aí, né, mano? Gostei pra caralho da cidade, cheguei aqui e virei mineiro de coração mesmo. Hein? E é nóis, skate na veia. Talk to you.